Eu sou professora da Vrije Universiteit em Amsterdã. Eu trabalho no Departamento de Antropologia, Social and Cultural Anthropology. E tenho a Chair em Anthropology of Resources, que seria Antropologia dos Recursos Naturais, talvez, em português. Estou aqui porque temos várias colaborações. E uma das colaborações é um projeto que chama Gold Matters e que trata sobre sustentabilidade em relação à pequena mineração, garimpo de ouro aqui no Brasil e em duas regiões na África. E a parte do Brasil também inclui os garimpeiros no norte, que não são, não é território brasileiro, mas são garimpeiros brasileiros nas Guianas. Um dos questionamentos logo da sua palestra foi essa relação entre a atividade garimpeira e a sustentabilidade. Parece que nem sempre são dois conceitos que poderiam ser colocados juntos. Isso. Bom, o ouro já não é um recurso renovável, mas em termos da mineração, não cresce, embora já encontrei garimpeiros que achavam que sim. Então, nesse sentido, nunca é sustentável, mas podemos ver também outras maneiras. A sustentabilidade é difícil para garimpo, também porque as maneiras de trabalhar visivelmente não fazem bem ao meio ambiente e também são usados químicos, produtos químicos que também fazem mal. E para as pessoas, podia dizer também que é um trabalho muito duro que talvez não faça muito bem à saúde. Porém, o que acontece é que são, no mundo inteiro, 16 milhões de gente que trabalha na pequena mineração. Então, não é uma coisa simples que podemos acabar de fazer garimpo. Não, a gente precisa pensar melhor para ver o que sustentabilidade, como podemos transformar para situações mais sustainable, né? E que também para isso nosso projeto propôs trabalhar junto com os garimpeiros e com os outros atores do setor numa coprodução e também trabalhando com metodologias que são mais inclusivas, que são, por exemplo, visuais, que eles também podem entender ou que podem usar para explicar coisas para nós, e coproduzindo artes. Tem um pintor que está envolvido no projeto, um pintor de Burkina Faso. A gente trabalha muito com fotografia também, a gente faz mapas, e tem muitas formas diferentes que podem nos ajudar
se entender em grupo, tanto esse conhecimento científico, como o conhecimento dos próprios garimpeiros e as opiniões e ideias deles sobre o futuro do garimpo e o futuro do ambiente em que vivem e o que para eles seria a sustentabilidade. Pensando nessa forma inovadora do projeto, levando em consideração a coprodução em diferentes regiões do mundo, qual você acha que são os principais desafios que tem o projeto, levando em consideração que são diversos atores, diversas regiões, diversos conhecimentos científicos, diversos saberes locais? Qual é o principal, os principais desafios? O primeiro desafio, com certeza, é a complexidade e de chegar a um ponto que a gente se entende. Sair da nossa imagem, que é baseado numa região só ou numa disciplina só. Então, mas eu acredito sinceramente que é muito enriquecedor e que junto a gente consegue chegar a um entendimento melhor, que depois vai fazer a nossa antropologia melhor, mas também vai fazer a engenharia melhor, ou as políticas que são desenvolvidas depois, as políticas públicas vão ser mais enraizado num conhecimento empírico do setor.